Nossa leitura de hoje, amigos, é João, capítulo 16. Estou aqui com a Bíblia aberta e até tem o título. A missão do Consolador, depois palavras de despedida. É, qual, qual que é a missão do Consolador? Qual que é, o que, que o Espírito Santo faz? De acordo com João 16, a missão do Espírito Santo tem pelo menos três aspectos importantes. Número um, convencer do pecado. Número dois, convencer da justiça. E número três, convencer do juízo. O que, que isso significa? Bom, o Espírito Santo expõe os nossos pecados, nos deixa conscientes dos nossos pecados. Por outro lado, o Espírito Santo nos convence a aceitar a justiça de Cristo. Além do mais, o Espírito Santo nos adverte a respeito do juízo futuro de maneira que o trabalho do Espírito Santo é essencial em nossa vida. É ele que nos conscientiza dos nossos pecados, é ele que nos leva a Cristo para sermos salvos, é ele que nos mostra a justiça de Cristo, que é totalmente necessária para a nossa redenção. Sabe, amigos, nós devemos orar mais pela atuação do Espírito Santo em nosso favor, porque sem ele a salvação não é possível, pois é ele quem sensibiliza o nosso coração para recebermos a Cristo, para sentirmos necessidade das coisas celestiais. Aproveite o dia de hoje, ao longo do dia, ore pelo Espírito Santo, pelo trabalho dele, no seu favor e em favor da sua família. Que o Senhor acompanhe você.